E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Texas com a Virginia, a sobrevivente vítima mais chata do jogo, né? Assim, ela tá disputando o espaço dela com o Leland, claro, né? Mas bom, a ideia aqui hoje é a seguinte: tem uma build muito boa nela, que ela foca muito mais nos atributos do que o benefício de apenas uma perk. E como vocês sabem, os atributos mudam completamente a dinâmica da partida, né? E do teu personagem. Só que na Virginia é interessante por conta da habilidade pessoal dela, que é a fumaça, que basicamente deixa os membros da família cegos e no nível 3 sem estamina. E a brincadeira aqui é a seguinte: eu tenho a perk de aumentar minha proficiência em 7 pontos e a de aumentar meu toughness, né? Minha vida. Então assim, eu tenho 44 pontos de toughness, 46 de endurance, né? Que é a minha estamina, e 46 de proficiência. Esses três são os melhores status para você ter no altos, né? Tudo bem, a força também é, né? Claro. Ainda mais se tu quer fazer uma play de chutar gerador ou, enfim, bater nos killers. Mas aqui eu compenso pela habilidade pessoal dela, entende? Então assim, o que eu tenho aqui é muito bom. E também tô usando What Doesn't Kill You, né? Que quando tomar uma porrada, caso eu evite a próxima porrada dentro de 15 segundos, eu recupero a vida que eu perdi, né? Então assim, eu aguento, acho que um heavy do Buba, né? Inclusive, eu nem lembro se eu tomei heavy, mas cara, essa build aqui é muito boa. E bom, a árvore para ela, né? Vou mostrar aqui, seguindo esse caminho, caso vocês tenham interesse em copiar a build, só pausar o vídeo. E é isso, gente. Eu espero que vocês curtam o vídeo. Acho que ele foi mais curtinho também, porque as partidas que eu tô pegando são muito rápidas, né? Mas tá legal, tá legal. Na minha opinião, tá um vídeo bacana. Então assim, se possível, gostei, comentário, compartilhamento e bora seguir para as partidas. Ok. Começou, temos Salsicha, Mons e Joninho. Para de me empurrar, menina. Ah, como não tem Leather Buba, eu fico mais à vontade para pegar minhas coisas logo e. Ó, com licença. O problema é que são dois killers de trap, né? E eu não tenho bomb squad. Mas eu tenho vontade de fugir, então já é alguma coisa. Eu acho. Olá. Vou pegar mais um aqui. Nossa, o Leland lá procurando briga. Batendo no Joninho. Eu acho que é bom, na real. Tem que dar um cacete nesse moleque. Abre aqui só de meme. Ah, se eu forçar um Ripstall. Tem trap aqui do Mons. Deixa eu ver se eu arranjo um osso. Vem aqui, ó. Dá um disable aqui. E lockpick. Tá. É, morreu. A Ana? Ana Banana? Johnny, né? Beleza. Ah, deixa eu desligar esse gerador. Chegou o killerzinho aqui. Será que existe o mundo? Começou. Começou. Family House, temos um bobinho manense e um Mons. Tá ligado? Mons. Limões. É ele mesmo. Ok. Eu tô olhando. Quero pegar minha fumaça. Beleza. Vou pegar aqui, vou arranjar duas. Eita.
Só quero pegar minhas coisas e sair daqui logo, velho. Cara, o Hands saiu. Com licença. E... ah, mano, por que, velho? Não aconteceu nada demais na partida pros caras aqui, tá? Na moral. Ah, velho. Bom, eu vou... adiantar logo o serviço. Ah, já. Acabou já. É complicado, né? Você tenta uma partida normal, aí do nada acaba a quita e. Enfim, né? É brabo. Tem um gerador aqui pra mim? Tem. Ó, o outro aí. Ah, mas enfim, vamos embora. Essa partida não foi nada do que eu... nossa, essa véia não cala a boca, véi. A partida não foi nada do que eu imaginei, mas tudo bem. A gente tenta de novo, né? Vou levar o Tatu comigo. Tá brincando comigo, pegadinho? Ok. Johnny, Hands e Cookie. Sem bobinha. É bom. É bom. É bom e complicado ao mesmo tempo, né? Porque tem um Cookie e tem um Hands, né? Dois killers bem. Que ficam bem de boa, né? Em questão de cuidar saídas. Vou abrir essa saída aqui. Só pra abrir mesmo. Beleza. Ah, dependendo, cara. Vamos ver. Então. Não me viu. Vou tirar o cajado do Cook, se dá. E... ele ficou cego. É, tá de boa. Fica aí, meu lindo. E não é que ele veio mesmo? Tá criando confusão, Johnny? Tá querendo uma baguncinha com o pai? Um, dois, três, vai, filhão! E aí, quer me seguir ainda? Só por causa desse bag, mano, esse cara vai me perseguir por uma semana agora. Não, não, ele tem toda a razão. Ele parou aqui. Ô, Johnny, que isso, cara? Ah, vou abrir aqui agora. Obrigado. Ah. Tirei um cadeadinho do Cook. Ah, beleza. Seu bufeta. Quer dizer, meu mano tá imune a portada. Vou descer de novo, pegar mais lockpick. Opa. Botou choque em alguma coisa. Não tá afim, não? Tá bom. Vou arranjar outra saída. Nossa, mano.
Tô arrancando todos os cadeados do Cook, véi. Já arranquei dois, já. Inclusive. Só pra fazer um barulho, quem sabe? Beleza, deu ripstall. Tá tranquilo. Pelo menos ele gastou a habilidade dele. Ah, tô abrindo aqui a Pay to Win, né? Antiga, né? Ah, tô de boa, ninguém, acho que ninguém me viu passando pra cá. Deixa eu só pegar essa vida aqui. Ah, tô de boa, cara. There's gotta be a way out of here. I need to get help. Ô, louco. E aí, bebê? Não tava te vendo aí, não. Cego querendo vir na, direto na porta. Tu pediu muito. Nem isso tu vai conseguir, cara. É, Johninho, adeus. Você acaba de ser bulinado por uma velha Virgínia. Ó que eu te pego, hein? Ó. Ó que eu te pego, hein? Ai, demorou pra começar, viu? Mas, Family House, Cook, Salsicha e Johnny. Ó, oh, bobinha, cadê? Ah, sumiu. Eu tirei o macro. O macro tava mais lento do que eu apertando, velho. De tanto lag que tem nesse jogo. Ah, mas você usa macro? Uso, todo mundo usa. Ah, mas você não deveria usar. Ah, mas eu deixando de usar... Quem usa não vai deixar. Faz sentido? Mas por enquanto tô usando na mão mesmo. Só. Opa. Faz sentido, não é? Mas bom. Vamos dar aquela abrida aqui. Abrir os fundos. Tá bom. É nóis, meu velho. Eu quase saí ali pelos fundos, velho. Nossa. E se eu saísse, eu ia fugir dele, sabe por quê? Porque eu ia usar fumaça nele. Mas tudo bem. A gente não ganha todas. Opa. Tá trincadinho aqui. Tá. Ah, você me escutou, mas, né? Você tem que vir aqui. Eu parece que tá a Cone usando a habilidade dela. De novo, amigo. Você não quer aprender com seus erros, não? Não. Ele tá tentando me escutar, o velho. Veja como massacraram meu garoto. Fiz na corrida, amigo. É, eu não poderia descer ele, ele ia me matar. Mas tudo bem. Essa luz cura aqui, velho. Sobrou corinha, sobrou. É, deixei eles desesperados agora. Nossa, que desgraça esse moleque, mano.
Pelo menos a Fusebox virou uma preocupação pra eles, né? Calma aí, Salsicho. Calma aí, Jono. É. Eu tô meio que preso aqui em cima, entendeu? Eu preciso que as pessoas façam barulho lá embaixo, entendeu? Aí eu me dou bem. Se rolar um barulho lá embaixo, amigo... Ele botou duas traps aqui, ó. É assim que eu vou resolver. Ah, ele tava aqui fora, mano. Ok, justo. Tudo bem, tudo bem. Eu achei que ele tava aqui em cima. É, porque já tinham tirado o cadeado. Bro. Ele ficou felizão. Ok, começou e temos Sissi, Buba e Salsicha. Gas Station, legal. Olha, eu estou com dificuldades em ter um time bom. E quando chega essas dificuldades, eu sinto que é o momento de parar de jogar esse jogo. Então talvez essa seja minha saideira. Tô jogando é 2 horas da manhã num... É, 2 horas da manhã do domingo, né? Aí já viu, né? Ah, isso tudo bem. A gente vai tentar algo aqui. Ah. Porta abrida, vamos... Vamos correr um pouquinho, cara. Correr é bom. Vai pegar mais um aqui, ó. Ah. O Buba tá macetando alguém. Opa, tô lagando. Olha, ninguém veio me impedir, né? Então. Mas não vou fugir insta, não, mano. Sabe por quê? Porque eu sou criador de conteúdo. Tem que fazer essa partida render, entendeu? Cara visionário, né? Convenhamos. Vem me bater. Você está me desafiando, é? Tanque da válvula. É atrás da casa, tá. Já peguei a visão, já. Agora só se a gente vai ficar preocupado com o gerador e... Connie usou a habilidade dela. Boa. Simplesmente desligar a bateria. Tem um Buba vindo por aqui? Sei lá onde ele tá, na real. Esse Buba é esquisito, velho. Deixa essa porta aberta. Pra usar como recurso, né? Não. Ele vai dar o sangue de novo. Boa, Salsicha. Aí, desliguei. Esse homem não aguenta mais apanhar. Amigo. Me vou embora. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se possível aí, comente. Me diga o que vocês estão achando dessa... Que acharam dessa build, né? Na verdade, da Virginia, mais focada em atributos, né? Eu gosto bastante,
particularmente falando. E... bom, é isso. Acho que a gente se vê no próximo vídeo, né?